Jardim. O nosso evento iniciou hoje pelas 10 da manhã e vai decorrer nos dias 19 e 20 de março, da parte da manhã nas nossas lojas Leroy Merlin, e ao final do dia pode seguir-nos em direto nas nossas plataformas digitais, no Facebook e no Instagram. O meu nome é Elsa Alexandre e sou uma das embaixadoras dos Dias de Jardim. Em 2021, o nosso evento foi exclusivamente online devido à pandemia, mas este ano a Leroy Merlin decidiu juntar o melhor dos dois mundos. Continuarmos com o nosso conteúdo nas nossas plataformas digitais, nas nossas redes sociais e começarmos também novamente as nossas dinâmicas nas nossas lojas. Estes três dias estão recheados de novas ações, como workshops da casa, bricoaulas, momentos eu faço, demonstrações de produto e repair cafés. Imperdível! E pode ver a nossa agenda no nosso site www.leroymerlin.pt. Juntos pela paixão de fazer. Para iniciarmos hoje o nosso workshop, temos o tema Reciclo e Crio a Minha Floreira de Exterior. E, para me ajudar com este tema, quem melhor do que o nosso convidado, Nuno Antunes. Olá, Nuno, muito obrigada. Olá, por teres aceito o nosso convite. O Nuno é fotógrafo profissional, é um apaixonado pela natureza e por reciclar montes de coisas, e vai-nos explicar um bocadinho alguns dos seus trabalhos e daquilo que vamos fazer hoje no nosso workshop. Muito bem, Elsa, muito obrigado pelo convite e pelo desafio a participar aqui nos Dias do Jardim. É verdade, eu sou fotógrafo, mas tenho um contacto muito direto com a natureza, faço muita fotografia de paisagem, muitas imagens junto ao mar, e então nos últimos anos tenho feito muito trabalho de reciclar e recuperar tanto madeira como plásticos e criar peças novas com as coisas que tenho trazido. Ótimo. Hoje temos aqui um desafio, que não sei se queres falar, mas eu posso ir avançando o que é. Podes avançar, claro. Pronto, que sim. Vamos a partir aqui de uma palete, fazer uma floreira, vamos aproveitar ao máximo o formato que temos aqui para haver o mínimo desperdício. Exatamente, o nosso grande foco é mesmo esse. É fazermos o mínimo desperdício. Vou tentar aproveitar ao máximo a paleta que tenho aqui, mais outras que vamos aqui desmontar. Vai ser aqui um workshop bastante animado. E muito dinâmico. Vamos fazer aqui uma ligeira batota, porque o tempo que nós temos não dá efetivamente para produzir exatamente no tempo passo a passo, mas também aproveito para desafiar. Amanhã é o dia do pai, amanhã podem alguns pais com algumas crianças tentar fazer um desafio durante o dia. Uma excelente sugestão. E aproveitar para fazerem passarem aqui um tempo e fazerem uma peça parecida com estas. Claro que sim. E vou começar. E vamos mãos à obra. Eu vou começar. Eu tenho aqui a palete inteira, vou aproveitar, eu escolhi uma palete um bocadinho mais resistente para servir de nossa base. Ok. E vou fazer aqui uns cortes e depois tenho aqui outras que vamos tirar as madeiras e cortá-las. E pronto, e vou começar. Agora vamos fazer um bocadinho de barulho e fazer lixo e pronto. À vontade. Até já. Sou mais dinâmica possível. Aqui, de uma maneira muito simples, com apenas três cortes, temos a base da nossa floreira. Usámos um tico-tico começar. Impecável, funcionou. Ele tem regulação de velocidades. Okay. Escolhemos uma lâmina para madeira mais resistente e cortou, como puderam ver, de forma impecável. Pronto, temos aqui a base. Temos a base, está pronta. Agora vou tirá-la. Depois, se nós tiver tempo, ainda vamos fazer aqui uma brincadeira com ela. Pronto, temos aqui as paletes, normalíssimas. Aqui em cima. Vamos pegar aqui. Elsa, eu se calhar vou-te pedindo ajuda para irmos trabalhando. Sim. Tenho claro aqui um arranca-pregos. Eu vou estando aqui, facilitar aqui um bocadinho o espaço. Exatamente. Eu vou tentar. Isto aqui é mais ou menos natural que elas venham, algumas a partir um bocadinho, mas isto está tudo previsto. O objetivo também é mesmo este, é aproveitarmos o máximo possível, darmos uma nova vida a madeiras que parece que não têm utilidade nenhuma e podemos pegar e começar a criar, consoante exatamente a nossa imaginação. Exatamente, não é? Exatamente. Eu aqui, nós podíamos ter feito uma palete, a partir de uma palete um bocadinho mais pequena. Vou deixar esta para o fim, vou antes aqui esta. Mas aqui o objetivo era realmente que o desperdício fosse o menor possível, ok? Exatamente. Aquelas três.
estas coisas costumam levar às vezes, assim, uma pancadinha. Que eu chamo que é uma pancadinha de amor. E pronto, e elas naturalmente saem bem. Obrigado. Ok, vamos deitá-la. Vou tirar aqui esta também. Nós aqui temos o tempo contado, mas as pessoas lá em casa depois podem fazer com mais tempo, com mais calma. Evidente, eu aqui assim estou a fazer. Mais calmo. Eu aqui estou a fazer num ritmo um bocadinho mais acelerado. E pronto. Já temos estas aqui, agora vou pôr esta de parte. Uhum. Passo seguinte, é muito simples, vamos chegar aqui no martelo. E vamos realmente tirar aqui os pregos. Posso tirá-los. A partir daqui. Vamos aqui. O processo agora vai ser este. É muito simples. Se tiver assim um ou outro um pouco mais torcido, temos aqui o arranca-pregos que faz o papel de outra forma. Facilita sempre. Sim, eu vou deixar estes aqui, já vou explicar porquê, que eles podem ficar assim. Estes. Aqui, há que ter alguma atenção quando escolhemos a palete, porque às vezes há paletes que vêm com madeira muito fininha e essa naturalmente estraga-se. Como isso é para uma floreira, convém que a madeira esteja um bocadinho mais resistente, embora depois se possa dar um isolamento, e nós já vamos falar disso depois mais para o fim. Quanto mais resistente ela for, e aqui o objetivo também... Aqui o objetivo também não é fazer uma floreira de plástico, não é? Por isso... Nós já sabemos que estamos a fazer uma floreira de madeira, que ela naturalmente com o tempo vai ter o seu desgaste e que claro. vai acabar por dar vida a outra coisa. Pronto, eu aqui neste caso, temos aqui dois, vamos só tirar mais um. Eu vou deixar este, eu já explico porquê. Aqui mais esta. Neste tipo de trabalhos, é o que tu gostas de fazer nos teus tempos livres. Exatamente, exatamente. Eu, como estava-te a dizer, eu como fotografo muito junto ao mar, anda muito lixo no mar, e o lixo que nós vemos no mar, infelizmente, é só cerca de 20-30% daquilo que existe no oceano. O resto nós nem conseguimos ver. E então tenho apanhado, até às vezes apanho paletes. Eu faço muito trabalho com madeiras, que apanho dos barcos. E pronto, e o princípio continua a ser este, reutilizar tudo, reaproveitar e tentar fazer com isto peças em que não sejam apenas decorativas, mas que sejam também muito funcionais, percebes? Sim. Que consigas utilizar no teu dia-a-dia. São só benefícios. Ajudamos no ambiente. Sim. A apanhar o lixo e ajudamos muito nessa vertente. E a criar, basicamente. Mas há aqui às vezes alguns que são assim um bocadinho teimosos. E pronto. O que é que nós vamos fazer aqui? Vamos. Agora, é que nós com estas quatro já nos conseguimos... Nós vamos fazer assim. Eu há pouco... A fita está aqui. Eu há pouco não disse. Esta floreira tem... Esta floreira vai ter 1,20 m. 1,20 m. Nós vamos fazer... Aproveitar aqui as madrinhas todas. Vamos fazer assim com 46. Ok. Vou só tirar aqui uma medida. Eu vou fazer aqui um corte. Vou pôr aqui 46, dobro de 46. Agora. 92. Exatamente. Pronto, exatamente. Não estava à espera desta. Pronto. Ok. 92. Então pronto. Vamos fazer aqui dois cortes. Muito simples. Vamos usar aqui o nosso tico-tico. Prepara aqui a bancada outra vez. Vou aqui um bocadinho para o lado. Temos aqui o nosso esquadro. Vou só fazer aqui um... Nestas primeiras eu vou fazer só aqui um esquadro. Eu depois no fim, se tivéssemos tempo, eu gostava de fazer aqui um efeito. Mas como não sabemos se vamos conseguir ter tempo ou não, vou fazer aqui uns cortes limpos direitos. Ok. Ok? Uhum. Pronto. Vou fazer um bocadinho mais barulho.
quem tem churrasco ou churrasqueira lá em casa, estas aparas são espetaculares para depois fazer um grelhado, seja ele de carne ou de peixe. Tudo se aproveita. Tudo se aproveita. Estamos sempre a pensar na melhor forma de utilizar tudo. Por isso, agora, não precisamos dos quadros, vamos fazer aqui uma batota. Vamos marcar uma, mais outra, aqui. Nuno, tu já és um profissional a utilizar todas estas ferramentas. Sim. E tudo o que nós temos aqui, porque os teus trabalhos normalmente são todos a usar tudo isto que temos aqui, mas para quem não tem tanta prática lá em casa e quem está a assistir e quer fazer o mesmo lá na sua casa, quais é que são, se calhar, os cuidados que podemos alertar as pessoas lá em casa? Por exemplo, agora a cortarmos com o tico-tico, os óculos seria uma boa opção? Sim, pode ser os óculos e, sobretudo, quando trabalhamos com a madeira, com luvas. Ok, sim. Ok, por causa das farpas, alguma ponta de prego que tenha sido mal retirada ou algum prego que esteja que a gente, na primeira percepção, não encontra logo. Por isso, óculos sim. E luvas. As luvas também serão um dos acessórios fundamentais. É evidente. É bom alertarmos, porque ficamos tão entusiasmados por meter mãos à obra que não nos esquecemos de alguma coisa assim. Eu ia falar nisso um bocadinho mais à frente, que assumidamente hoje, como estamos com algum limite de tempo, é uma questão mais prática. Claro, sim. E é evidente que a parte da segurança nunca pode ser menosprezada e abdicarmos dela, mas eu hoje, só por uma questão de ser mais prático, não estou a utilizar. Eu normalmente uso, mas estou a fazer com outro ritmo. Okay. Eu estou um bocadinho mais acelerado. Vou fazer aqui uma conta. Estamos com 30. Precisamos de um pouco mais. Vamos cortar aqui. Pronto, e o processo é relativamente simples. Alinhámo-las todas e depois vamos deixar uma decoração e um acabamento depois para o final. Vamos cortar esta. E nós, no total, vamos ter que ter 120. 120. Já precisamos de mais algumas. Aqui. Depois precisamos ter aqui uma no comprimento. Usar umas mais direitas para fazer as nossas paredes. E vamos usá-las, vamos ver aqui, destes pedis que caíram. Vamos usar este, vou tirar os pregos e vou utilizar. O conselho lá em casa é que haja realmente uma bancada com espaço. Sim. Quanto mais espaço, o espaço não quer mais, por isso quanto mais espaço nós tivermos, melhor. Esta bagunça também faz parte dos trabalhos de bricolagem. Se não fosse assim, não tinha graça. Exatamente. Eu acho que esta, como há pouco eu estava a falar, é a melhor maneira de atrairmos os miúdos e os graúdos a participar, que é fazer disto um workshop em movimento, cheio de ação. Claro. Sim. Senão eles naturalmente vão estar agarrados a videojogos. Okay, vamos tentar que esta tenha 1,20 m. Só que esta já é outra. Esta já não vou usar para dar muito. Esta madeira já não tem muita força. Eu vou tentar arranjar aqui outra que nos traga mais resistência. Vamos aqui a esta.
Elsa, eu não estou-te a deixar fazer nada, mas eu daqui um bocadinho já te ponho. Já me vais dar trabalho. Claro. Pois eu estava mesmo à espera disso. Claro! Eu estou aqui a aprender. Pronto. Aqui vai outra. Esta já é muito mais recente. Vamos usar esta como uma das paredes. Ok. Pronto, agora aqui vou ter que inventar aqui um bocadinho. Toma. Vamos para lá aqui. Esta parte é a parte que realmente é um bocadinho mais chata, porque nós fartamos de fazer coisas e parece que a obra não avança, mas é fundamental, ok? E parece que não, mas para fazer uma floreira deste tamanho ainda precisamos de bastantes paletes. Pode parecer à primeira vista que é só uma ou duas, mas na prática é mais, ok? Porque também é necessário fazer essa escolha das ripas. Convém. Temos isso em atenção. Eu aqui vou fazer uma coisa, vou aproveitar estes bocadinhos, vou só tirar aqui uma. 44, está bem. Esta eu posso fazer mais baixinho. Vou fazer aqui uma. Bom, como eu estava a dizer no início, quando escolhemos as lâminas aqui para o tico-tico, há várias referências consoante a dureza da madeira. Eu escolhi logo uma mais forte. Uhum. Porque como íamos trabalhar com várias, assim estávamos mais à vontade. Claro, okay? Claro que sim. Vamos cortar aqui outra. Estou a trabalhar, Nuno. Já? Não sei se estás ótimo, a ver, ótimo. Mas estou a arrumar aqui a nossa bancada de trabalho. Isso é fundamental. Pronto. Isto é como cozinhar. Se não tivermos as coisas prontas, não conseguimos trabalhar. Ok. Agora, ainda vou tirar os pregos a esta. Vou trabalhar com esta. Vamos ver. E já temos aqui quase... Já não nos falta muito. Ok. Boa. Já dá para cortar esse. Vou pôr este aqui. E já vamos aqui dar mais umas pancadas. Vou passar isto para cá. Vou usar esta. Essa está inteirinha. Muito bem. Vou cortar esta. Vamos fazer aquela nossa batota. Vou dispensar aqui a fita métrica. Pronto. Mas também é giro que fique umas madeiras, umas mais grossas, umas mais finas, umas mais toscas. Porque é isto, reciclar e recuperar tem mesmo a ver com isso. Estas coisas não têm que ser todas certinhas. Sim. Depois nós, no fim, já podemos falar nisso. Podemos fazer um tipo de acabamento diferente e, consoante o nosso gosto, optamos por uma coisa ou outra. O já objetivo lá não é ficar perfeitinho, é mesmo ficar personalizado. Exatamente, também, um. Exatamente. Exatamente. Esta máquina Dexter, este tico-tico, funciona aqui na perfeição. Nós deixamos também disponíveis as referências dos produtos que usamos no nosso workshop, uhum. Para depois os nossos clientes já tenham algum trabalho facilitado
É só ir com os códigos e depois é só meterem mãos à obra. Exatamente. Tem tudo para meter mãos à obra. O nosso vídeo fica também disponível no canal do YouTube e também no Facebook. Podem rever as vezes que forem necessárias para depois reproduzirem os vossos trabalhos. Portanto, agora é para se inspirarem. Muito bem, então agora vamos fazer uma coisa. Vamos fazer assim. Eu já venho aqui. Ainda temos que cortar mais umas madeiras. Ainda não chega, ainda não chegou aqui ao metro. Eu não chegou aqui ao 1,20m que nós queremos. Nós depois já vamos alinhar. Pronto. Há de ser uma coisa mais ou menos assim. Eu vou alinhar, vou usar aqui a nossa própria bancada como régua para fazer aqui uma certa esquadria. Uhum. E já vou explicar porquê. Ok, depois se calhar para ali vou arranjar outra mais larga. Ok, nós há bocadinho não disse, mas nós vamos usar aqui a nossa largura toda, a nossa altura toda do pé da palete. Ela vai ficar com... Ela tem aqui cerca de 14 cm. Por isso, o que é que eu vou fazer aqui? Vou fazer aqui uma bitola de 14 cm deste lado. Vou fazer aqui uma bitola de 14 cm. E vou fazer aqui uma deste lado de 14 cm. Desculpa, que eu tenho que ir aqui. Esta aqui será a bitola 14. Ok. E vamos pôr de um lado ao outro. Vamos aqui. Pronto, preparada aí com a caixa de parafusos, Elsa? Como é sim, que é? Sim, sim. Estás cheia de vontade ou não? Eu estou a sentir uma vontade espetacular da tua parte. Estou ora bem, cheia de vontade. Ótimo. Então, vamos usar esta máquina. Espetacular. Uhum. Vamos usar uma ponteira T20. Estas caixas têm uma coisa espetacular. Em que estas próprias caixas já trazem a ponteira. Porque isso é uma coisa que nós às vezes compramos as caixas e andamos ali um bocadinho à nora. Okay. Estas são impecáveis, já vem cá a ponteirinha dentro. Ok, vou usar aqui um parafuso de 4 mm e com 3 cm de comprimento. Aqui para o tipo de palete que nós temos está perfeito. Por isso, vamos usar... Eu vou aproveitar e vou mostrar também lá para casa para força. Os nossos seguidores também acompanharem e assim seguem também a tua sugestão. Tendo em conta que assim também é mais fácil... Já que os nossos materiais, os nossos produtos estão todos prontinhos. Ok, vamos aqui, vamos recuar aqui uma velocidade, vou fazer aqui. Ok, acaba. Então tens que me dar mais parafusos? Se faz favor. Eu vou dar aqui um bocadinho mais de potência. Ok, vamos aqui este. Pronto, trabalho impecável. Pode espalhar, espalha. Sem medo. Estou aqui fazendo um mau contacto. Estamos bem, estamos alinhados. Temos que... Não tenho aqui bateria suficiente nesta máquina. Esta? Nesta. Ela... Pois, a bateria está no fim. Nós temos o nosso carregador, que também tem o fio. Dá-me só carregador. Um segundo. Carregador. Só para olhar ele tudo estava aqui. À ficha. Eu. Vamos meter a nossa bateria da máquina a carregar. Aqui. Exatamente. Pronto. Vou meter ali na nossa fichinha, okay. Vou desenrolar o fio, para facilitar. Estes são os diretos, Nuno. Exatamente, exatamente. É a emoção. Não. Se não fosse assim... Mas preciso, talvez, a outra máquina... Bom, não havendo aqui uma máquina... Então, vamos pedir aqui ajuda só para meter isto a carregar. Ok, então, mas enquanto esse problema é resolvido, eu vou continuar a cortar porque ainda preciso aqui mais madeira. Está bem, por isso não então há problema eu nenhum. Vou meter isto a carregar? Sim, sim, por favor. Bem, pode por ser. Favor. Vamos aproveitar aqui mais estas madeiras. O processo aqui é um bocadinho repetitivo, mas tem que ser feito. Estou
estou de volta, estamos a resolver, está bem, não? Sim, sim, sim. Não, até chegar a essa parte, ainda temos aqui um bocadinho. Ok, pronto. Vamos cortar também outra vez aqui nas mesmas distâncias. É preciso muita madeira, ao contrário daquilo que se possa imaginar. Sim. Fazer uma flor, podíamos ter feito uma mais pequena, como eu disse há pouco, e estou-me a repetir, mas para que fique, para que se aproveite tudo, é preciso algumas paletes ainda. Porque esta floreira, antes de ser floreira, nós vamos lhe dar outro uso, mas eu depois só vou dizer mais à frente. Está bem? Pois é. É uma surpresa. Exatamente. Faz parte dos diretos essas surpresas. Ok. Ok, pronto, vamos cortar, vamos tirar. Usaste mais ou menos quantas paletes, Nuno? Olha, esta floreira precisamos de umas 4 paletes. Ok. Pode também que ela vai ficar, atenção, isto vai ficar grande. Esta floreira vai ficar com 1,20m por 50. Depois, não sei se a Fernanda vai ter aqui uma floreira que dá quase para colocar aqui palmeiras. Acho que ela não gosta muito de palmeiras. Nem é quem está a acompanhar, tem de ver o nosso workshop até ao fim e tem de assistir ao dia de hoje até ao fim. Temos mais um workshop também às 9 da noite e até lá vamos ter mais momentos que também vão passar no nosso, nas nossas plataformas digitais. Portanto, fiquem atentos, fiquem desse lado. Depois vão perceber as voltas que esta floreira ainda vai dar. Vai mesmo. Ora bem, então vou fazer aqui mais uns golpes, mais uns cortes com a nossa serra tico-tico. Pronto, esta realmente, nós optamos por ter aqui dois tipos de equipamento, um ligado à corrente normal e a de bateria. Eu costumo trabalhar com as duas. E realmente, normalmente, a corrente nunca nos deixa ficar. Não, nunca normalmente. Falha, nunca falha. Normalmente. A bateria, pronto, tem esta vantagem, realmente podemos transportar para todo lado e estas máquinas realmente são super práticas. Sim. E pronto, e fazem trabalhando de uma maneira ou de outra. Agora, pronto, vamos então avançar aqui. Esta parte gira é que vai haver aqui muita madeira para fazermos o nosso grelhado no fim. Daqui um bocadinho, quando acabarmos aqui o nosso live, vamos fazer. Só nos certificar já está praticamente 1,20m. Depois precisamos aqui dos tais 52. Precisamos aqui mais um bocadinho. Bem, ainda precisamos tirar mais. Ainda vou ter que cortar aqui outro. Ou seja, a bancada ser grande não é demais. Pois okay? Não, já percebi. Dá que para não. Perceber, não é? Sim. Que isto realmente ocupa-nos algum espaço. Eu também posso dar aqui umas pancadinhas nesta, a ver se consigo tirá-la. Aí está. Aqui outra, com outro tipo de madeira. Esta é ainda bem mais grossa do que as Sim. outras, mas é mesmo isto. O princípio é mesmo este, está ótimo. E vamos ficar aqui com uma floreira bastante sofisticada a nível de madeiras, de espessuras e de qualidades das madeiras. Okay. Mais de metade do trabalho, Elsa, é tirar pregos e cortar madeira. Sim. Mas este realmente é o gozo e faz parte do processo da reciclagem claro. E da reutilização ser este. Seria muito mais fácil irmos e comprarmos as madeiras, não é? Muito mais rápido.
Mas aqui está a essência também. Mas aqui é o princípio, não é? Exatamente. Okay. E depois a outra parte será começarmos a encaixar exatamente as peças da exatamente nossa floreira. Exatamente. E no final, pronto, decorar. Decorar com, ao nosso gosto. Com material que eu trouxe do mar, recuperado e retirado, lixo de plástico que eu trouxe do mar. Estamos a guardar essa parte final. Sim. Tenho a certeza que vão gostar muito de ver o que ainda vem por aí. Porquê? Mas pode ser adaptado também com as tintas, por exemplo. Não, e vai, com vários vai tipos de materiais. Nós hoje estamos muito focados também na sustentabilidade e tentamos sempre também que os nossos workshops e que as nossas ações envolvam muito o impacto positivo no meio ambiental. Uhum. Tentamos sempre que ir por aí nas nossas ações. Portanto, hoje é o workshop perfeito. É um excelente exemplo de um excelente trabalho a nível ambiental que tu também já fazes. Não? De integração. Eu acho que hoje vamos conseguir, acho que não, vamos com certeza conseguir integrar tudo, desde as madeiras às tintas. Sim. Temos uma opção também que menos, mais ecológica ainda. Por isso depois vamos trabalhar com essas opções todas. Ótimo. Então, agora vou ter aqui uma ajuda. Temos aqui os parafusos, uhum. Temos aqui as madeiras. Eu vou guardar aqui esta máquina, aqui na nossa bancada. Não precisamos de um martelo para já. Estás com vontade de parafusar, Elsa? Não me digas que não. Estou. Ah, pronto. Claro que sim. Claro, vamos embora. Não vieste parar ao sítio certo. Vamos lá embora, ver se ela já está... Ah. Então, vê lá se está tudo ok, vê lá se está certinho, se meti... É assim, em princípio já não nos vai falhar. Mas esta não é daqui. Ela não é daqui. Então ainda não vai ser esta. Vai ser vai esta. Dar para o não, nosso... não, não vai ser esta. Não, esta não é daqui. Não. Nós temos ali uma carga. Pronto, então pronto. Então, vamos lhe dar mais um bocadinho. Está bem, ok. Então, mas isso eu tenho aqui com o que eu ter ainda. Tá. Fica aqui. Ok. Por isso, podemos fazer assim. Vamos só aqui afinar este bocadinho aqui. Vamos passar aqui. Vamos ter a certeza que ela vai nos bater aqui certinho no 1,20m, que é para termos o comprimento completo. Ok. Temos que... Se quiseres, eu faço algumas coisas. Sim, se faz favor. Agradeço. Agradeço. Vamos lá. Isto aqui convém mesmo bater certinho, 1,20m, mesmo. Sim. Que depois a gente consiga. Agora, tem que encontrar uma que case. Que seja exatamente esse pois, espacinho que falta. Vamos ter que fazer aqui um bocadinho de... Ora bem, ele está aqui um bocadinho a passar, vamos ver se eu consigo arranjar aqui uma. Se quiseres eu talvez vou agarrando umas que não servem, que é para mas serem é, menos opções. Elas vão fazer falta agora a seguir? Sim. Vão. Elas vão fazer falta agora a seguir. Ora bem, eu vou inventar aqui uma coisa. Deixa-me inventar. Isto está tão giro. Claro que sim. Vou inventar. A ver se consigo. A ver se consigo. Está aqui o nosso amigo. Vou só inventar. Pronto. Vou só deixá-los apontados. Uhum. Que é para depois, quando ela vier a nossa bateria. A nossa bateria. Exatamente. Nós utilizamos. Fica só aqui. Ponto. Até porque está marcado. Só assim. Pronto. É muita madeira, não parece? Pois é. Eu também não tinha a noção que íamos usar tantas paletes. Mas a pessoa depois que vai fazer o workshop seguinte vai gostar. Sim. Porque ela adora, vai ter aqui muito com o que se entreter. Pronto. Isto para as pessoas... verem lá em casa, isto é apenas para apontar, para nos facilitar o trabalho que virá a seguir. Aqui outro. Pronto, e depois ainda vou fazer outro a seguir. Ok. Pronto, está alinhado, está mais ou menos alinhado.
Volto também a relembrar a quem está a assistir ao nosso workshop para visitarem também as nossas lojas. Pode aproveitar para ver a sua loja mais perto da sua casa, para ver o que é que está a acontecer lá. Vamos ter algumas bricolas, momentos eu faço, onde aproveitamos coisas muito práticas para fazer no nosso dia-a-dia. Em 10 minutos aprenda a fazer coisas fantásticas para fazer na sua casa. Portanto, aproveitem. Estamos a aproveitar agora este ano para começarmos as ações mais junto dos nossos clientes. Tivemos muito tempo afastados e agora tem de ser aos poucos, também ainda com muitos cuidados, como já sabemos. Mas desafio-vos a irem visitar as vossas lojas mais próximas da vossa localização e vão passar assim uma manhã diferente, levem a vossa família. Amanhã é dia do pai, como o Nuno há bocadinho referiu e muito bem. Será também uma manhã muito, muito divertida, certamente. Eu acho que hoje abriu uma loja nova em Carcavelos, salvo eu. Exatamente. Sim, senhor. Pronto, aqui para as pessoas que estão mais na região de Lisboa, está aqui bem pertinho. Ora bem, agora temos de ter 52, 53. Eu vou ver se consigo arranjar aqui uma. 8. 8. E esta era perfeita. Então vá, vamos a ela. Precisamos aqui do nosso tic-tico. Preciso do tic-tico, Elsa, por favor. Estás-me, por favor? Ah, está aqui. Desculpa. Aqui. Vamos lá. Comprimento, e agora precisamos arranjar uma para fazer um comprimento, que vai ter que ter os 52. 52, 45, tem que ser uma madeira limpa. Ok. Baixo. Vamos aproveitar aqui uma que está aqui perdida. Vamos ver quanto é que ela tem. 52. Esta mesmo, está perfeito. Vou fazer aqui dois cortes, vou fazer aqui bater. Havemos bateria? Sim. Espetacular. Tudo se resolve. Claro. Pronto, nós podíamos realmente fazer manual, mas então manual é que nunca mais saímos aí, não é? Sim. Tínhamos o workshop até, sim, até sim, à noite, sim, mas não pode ser, porque às 9 horas temos outro. Temos de dar a ver às nossas colegas também para brilharem com outro tema. Portanto. Ok, então não queres ir fazendo isso? Eu acho que tu nasceste para isto, Elsa. Tens de me ensinar. Claro, isto é muito fácil. Vamos lá ver. Espetacular. Pronto. Até parece fácil. E é. Bora. Pronto, agora vamos só trocar. Vamos embora, sem medos. Só assim? Só assim. Podes... Então, se eu faço medos. Isto bem, vocês sem aí medos. Em casa... Cuidado com os dedos aqui. Isso. Sim. Boa, boa, boa. Boa. Vem para aqui. Ok. Vamos embora. Pronto, já não falta tudo. Não. Se não fosses tu, que seria de mim? Vamos embora. Ai, olha, estás-me a elogiar. Não. Estou a ficar ótimo, nervosa. Tá. Vai, podes tirar os teus dedos. Sim. Tira os teus. Ah, posso? Sim. Impecável. É o princípio, podes tirar as mãos, é isso? Boa. Posso ir embora? Pode. Tens isto já tudo controlado. Já estou prontíssima. Ok, então vá, deixa-me ir aqui ao fim, que estes já estão aqui um bocadinho mais difíceis. Já tive o meu momento. Não, foi espetacular. De bricoleira. Espetacular. Temos aqui uma base. Como é que estamos de tempo? Ajuda-me. Então, deixa-me ver. Em
ainda te dou 20 minutinhos. 20 minutinhos? Sim. E que espetáculo. Chega! Conseguimos acabar este excelente trabalho? Claro, claro que sim. Vamos só fazer aqui. Mas sem pressão, não é? Sem pressão. Não, claro, qual pressão? Vou fazer aqui uma batata. Não pode ser só eu a ficar nervosa, não? Não, não estou nervosa. Vou fazer assim. Pois, isto para ti é com a perna às costas. Não, é, tranquilo. E para as pessoas lá em casa fazerem também. Também, também. Assim, eu não sei, vamos fazer assim. Com 20 minutos já não temos aqui muito tempo. Mas vamos fazer assim. Eu vou deixar estas madeiras agora a seguir. Vamos fazer assim. Vamos. Vamos fazer uma batota. Não é só o Luís de Matos que sabe fazer magia, nós também sabemos fazer magia. Ah, nós aqui fazemos muita claro, magia. Claro. Pronto, vamos voltar à nossa base inicial da paleta. Ok, vamos colar aqui. Pronto, e vamos fazer assim. Vamos fazer assim, vamos fazer aqui uma batotazinha. Elsa, e vais-me ajudar? Sim. Ok, agora vamos fazer o seguinte, vamos. Eu trouxe esta de casa, feita, porque realmente o tempo que nós temos é espetacular, mas não é suficiente para fazermos aqui tudo. Sim. Vamos utilizar aqui uns parafusos maiores, com a mesma cabeça T20 do que a que fizemos aqui nestas paredes. Sim. E são estas que vão segurar aqui à nossa paleta, aqui à nossa base. Ok? Vou mostrar os parafusos. Podes mostrar, sim. Antes disso, eu vou-te pedir uma ajuda. Vais-me só segurar aí, aqui assim um bocadinho, aqui assim no meio, que é para eu conseguir dar aqui com força. Okay. Aqui é o suficiente? Sim, aí é o suficiente, aí está perfeito. Pronto, porque isto é a ideia, quer dizer, nós podemos fazer isto sozinhos, mas se tivermos companhia, torna tudo mais interessante. Mais agradável. Claro. Outro parafuso, desculpa. Deixa estar. Aqui. Vou utilizar antes este mais pequeno. Ok, acho que podes deixar. Sim. Sim, ela não sai. Eu depois já vou outra vez. Desculpa. Já te estou a roubar o material. Não, fazes bem. Vou só utilizar esta ponteira. Vou utilizar a ponteira que vem nessa caixa. Também vem nesta. Vem nessa. Todas estas caixas são espetaculares porque sim, trazem as ponteiras certas e assim nos fazemos andar. Vou roubar mais dois. Sim. Obrigado. Ok, vamos aqui a este lado. Ok, temos uma parede da floreira terminada. Vamos aqui fazer outra batota com outra. Vamos pô-la aqui. Precisas que agarre, não é? Ela vai ficar assim? Sim. Ok. Vou-te só pedir para segurares aqui um bocadinho, só por favor. Pronto, só assim. Ok. Deixa vir para cá um bocadinho, desculpa. Ok. E agora vou virá-la. Podes-me dar mais um parafuso dos grandes, por favor? Pronto, a floreira realmente é enorme. Vou só tirar aqui o tico-tico. Ok. Vamos passá-la para cá. Espera, isto obrigado. Aqui. Pronto. Ela já vai aqui. Podes-me dar mais um, por favor? Uhum. Que bela colaboração. Estás a ver? Estás contratada, Elsa. Até tenho um certo sentido para floreiras.
Ok, pronto. Temos metade da nossa floreira, basicamente, está pronta. Agora, eu vou tentar, com este bocadinho que nós fizemos aqui, pô-lo cá para cima. Vou aqui buscá-lo. Ela falta aqui uma parte, mas nós já vamos tratar dela. Okay. Ela vem para aqui, ok? Vais-me continuar a ajudar daí. Uhum. Agora, ela tem que ir mais para aí, tens que deixá-la ir. Vou puxá-la para cá, a bancada. Certo. Pronto, depois vamos deixar estes acabamentos para o fim. Eu vou só fazer aqui... Preciso, por favor, de mais dois parafusos desses grandes. Ok. Vou para cá, obrigado. Só passar aqui um bocadinho, desculpa. Ok, perfeito. Agora vou aqui ao meio. Obrigado, está ótimo. Está ótimo. Ok. Pronto. Então vamos fazer assim. Agora, ela está praticamente... Eu vou só lhe dar um toque naqueles. Vou parafusar este aqui também. Dar um toque aqui neste. Ok. Agora aqui até podemos fazer de outra maneira. Deixa ver. Vamos fazer assim. Uhum. Às vezes facilita fazermos assim até porque fazemos a força. E ela é distribuída assim. Aqui está. Ok, impecável. Pronto, se tivéssemos tempo, eu vou contar aqui, começar aqui um bocadinho pelo fim. Se tivéssemos tempo, esta nossa floreira, podíamos utilizá-la como um carrinho de rolamentos. Eu sei que isso hoje é um objeto estranho lá em casa, um carrinho de rolamentos. Claro que as crianças tinham pouco capacetes, luvas, óculos e por aí adiante. Mas nós, na floreira, podíamos utilizar estas quatro rodinhas. Uhum. Ok? Eu, se calhar, não vou pôr, porque se calhar já não temos tempo para isso. Mas é uma opção, é uma sugestão. A opção era esta. Porquê? Porque ela, naturalmente, vai ficar com muito volume, vai ficar pesada. Uhum. Não é? E então tínhamos estas rodinhas. Mesmo para transportar. Mesmo para transportar. Bastante. O que é que nós fazíamos aqui? Utilizávamos exatamente esta base. São estes cubos. Os cubos da floreira ficavam aqui encaixados. Ok. Okay? Quatro são suficientes. Estas rodas são muito baratas e têm uma resistência incrível. Eu compro rodas destas há vários anos aqui. Sim. E farto-me transportar coisas com elas e isto nunca, e aguentam. São altamente resistentes. Okay? Isto aqui eram só quatro parafusos e tínhamos a base, tínhamos móvel. Porquê? Uhum. Porque apesar dela ser de exterior, há muitas pessoas que têm terraços, têm varandas. E realmente mover uma floreira deste tamanho, com esta quantidade de terra... Isto é uma super floreira. É uma super... Exatamente, não é uma floreira, é uma super floreira. Não é uma simples floreira, é uma super floreira. Pronto. O que é que... Eu vou virá-la. Vou virá-la aqui ao contrário, vou virá-la para a cor. Porquê? Porque eu trouxe... Pronto, o princípio é este. Sim. Eu trouxe com madeira que eu tinha lá de casa, também utilizada noutras paletes, que foi toda reutilizada, toda cheia de cor. Nós, a nível de acabamento, podemos fazer sempre dar cor. A nível de interior, eu acho que fica mais simpático, como ela vai levar a terra, devia de levar um verniz, uhum. Ok? Porque era para proteger, para tornar mais impermeável a madeira. Okay. Outra opção é aqui a cera. Exatamente. Aqui é a cera. Pronto, nós não vamos ter tempo, mas é assim. Eu tenho, nós temos aqui a lixadora que eu trouxe. É uma lixadora que eu tenho da Dexter, bastante antiga. Se as pessoas hoje forem à loja, eu acho que já não encontram este modelo. Mas ela está velhinha, mas está farta de trabalhar e funciona. Eu posso ligá-la e ela trabalha. O que é ótimo sinal. Podemos sempre utilizar aqui dois tipos de lixa. Podemos utilizar uma lixa um bocadinho mais grossa. Aqui embaixo. Podemos, para dar o primeiro desgaste, que seria aqui uma lixa de 40, e depois a lixa mais fininha, uma lixa de 120. Isto depende sempre do gosto de cada um em casa. Como é que quer o acabamento. Exatamente. Eu normalmente até gosto das coisas assim com um ar um pouco mais rústico. Rústico, sim. Um bocadinho mais... mais rústico, é mesmo sim, é o sim, termo. Sim. E não lhe gosto de dar muita lixa. Mas quem gostar de dar um fica acabamento, essa opção, fica claro. Essa opção, ok? Pronto. Nós não, e agora aqui, ia só fazer
uma pequenina decoração, ou seja, a nossa floreira, basicamente, terminando aqui esta parte, que agora não vamos conseguir porque não temos tempo, o efeito seria este, podíamos ter colocado aqui as rodas, e agora vamos tentar fazer aqui uma brincadeira, vou limpar vamos a bancada. Vamos dedicar 10 minutinhos assim à decoração. 10 minutos à decoração, ah, espetacular. Estou desejosa para este momento. Então está bem, então vamos lá. Quem está a assistir também estará. Então vamos lá, vamos lá. Pronto, vamos largar a lixa, vamos tirar daqui o tique-tique. Tirar isto. Vamos utilizar esta peça. Agora aqui já tirar isto também daqui? Sim, sim, já podemos tirar isto daqui. Tirar vamos tirar estas coisas, podem ficar aqui, estão todas ótimas. Sim. Vamos tirar isto. Vamos utilizar aqui. Vamos tirar isto também, caso. Nós agora aqui podemos utilizar duas peças. Eu vou fazer nesta. Sim, vamos fazer nesta. Vamos fazer aqui nesta. Vamos fazer aqui nesta. Isto vai se aguentar aqui. O que é que nós vamos fazer aqui? Vamos pegar um bocadinho nas... Algumas coisas que eu não trouxe. Sim, eu trouxe aqui um bocadinho do lixo que eu apanho. Eu trouxe este lixo que é propositado. Este é o plástico, ok? Desde a caixa foi encontrada também no mar. Também no mar, ok? Isto são cabos. O que nós encontramos, a grande maioria do lixo que encontramos no mar hoje em dia, vem das artes de pesca... Se quiseres, puxa um bocadinho mais a floreira sim, para aqui. Sim, sim, sim. Sim, frio, sim, sim. Eu até vou tirar, eu até vou tirar. Sim, eu vou tirar. Eu vou colocar. Vamos fazer disto. Eu escolhi este especificamente. Isto vai ser os nossos puxadores da floreira. Ok? Tem. Pronto, vamos escolher um de cada cor, que eu gosto destas coisas também um bocadinho. Eu acho que nós podemos fazer mais um workshop depois com esta parte. Claro. Com a decoração. Claro. Fica aqui a sugestão. Okay. Eu acho que estava mais uma hora à vontade. À vontade. Então vamos fazer assim, vamos, eu vou utilizar este cabo, eu até trouxe vários, e vamos utilizar talvez este, o mais fininho. Porquê? Uhum. Porque quando a floreira estiver cheia de terra, nós vamos querer deslocá-la naturalmente, ou seja, ela pode ficar fixa ou podemos querer deslocá-la de um lado para o outro. Uhum. A questão das rodas é sempre uma opção, mas eu acho que é sempre colocar. As rodas são bastante baratas e são mesmo de aplicar, ok? Sim. Pronto, agora aqui, o que é que vamos fazer? Vamos utilizar aqui o nosso... aparelho, colocar aqui na opção da parafusadora e eu vou tentar fazer aqui dois furos daqui, não se vai ver. Ok, vamos para ver se... Para colocarmos a corda? Sim. Uhum. É assim, Elsa. Quando estamos no mar, estas pecinhas são cabos. Só em terra é que elas são cordas, ok? Por isso nós não podemos, se um pescador nos ouve dizer isto, alguém... Até levam a mão. Alguém, não, levamos logo é com o martelo, não mas levamos a mão. Mas nós somos da bricolagem, ah, somos pronto, da pesca. Ah, pronto, ok, ok, somos da arte da bricolagem. Pronto, agora, o que é que nos falta? Falta-me aqui uma peça... que eu acho que não trouxe... Ai, não. Mas eu tenho trazido. É os directs. Lá está. Não. É um simples x-ato, mas isto... Sim. Desculpa, pera. Calma. Porque nós... Eu acho que este é o workshop mais dinâmico e mais inesperado de todos os tempos. Nós, como bom portugueses que somos, não é? Aquele... sempre. Sim, claro. Aquele é povo que é o desenrasca. Tu sabes o que é que era o desenrasca ou não? O desenrasca? Isso tem uma história por trás. De onde é que vem a palavra desenrasca? Não sei, mas tu vais-me ensinar. Mas eu vou-te ensinar, claro. Sim. O desenrasca era aquele português que foi nas naus nos descobrimentos, que ele fazia tudo e foi aí que ficou o desenrasca. É verdade. Ah, isto tinha de ter assim uma explicação. Há outra palavra muito gira que vem dos descobrimentos, mas que eu não posso falar aqui. Não. Mas eu depois digo depois. Está bem, então depois dizes bem off. Eu digo que é off. Está combinado. Bem? Combinado. Combinado. Por isso, vamos tentar... fazer aqui magia. E vai correr bem? Vai dar certo? Claro. Vai? Claro. Claro que sim. Claro que vai. Mas o que é que tu querias mais, além destas floreiras, super floreiras? Olha. O que é que tu tens criado mais assim nos últimos tempos? Tenho criado candeeiros. Mesas, sim. Mesas tudo recolhido e recuperado no mar. Sim, sim. Okay? E então, estou a preparar agora, a nível pessoal, uma mega exposição para maio.
Com esses trabalhos? Com esses trabalhos, ótimo. Sim, e é um trabalho de fotografia dedicado a todo o lixo e a todas as coisas que eu tenho apanhado no mar. Então juntas as tuas duas paixões. Exatamente. A fotografia. Exatamente. E também estes trabalhos que exatamente. Fazes com as recolhas. Exatamente. E vai ser uma exposição não só dos trabalhos, que é dos trabalhos, mas também de sensibilização, para que as pessoas também percebam que a partir das coisas que apanhamos no lixo e no mar, se pode transformar e dar origem a peças muito engraçadas e muito funcionais. Porque não se trata apenas de decorar, trata também de fazer coisas decorar, úteis, que nós usamos no dia-a-dia. Qual é que queres para este lado? Qual é que fica aqui? Eu gosto deste assim. É o verde, Sim. Ok. Eu já te tinha confessado que eu gosto muito de verde logo no início do nosso workshop. Ok, ok. Isso pode ser já esse. Muito bem, então pronto. Vamos fazer uma coisa muito simples. Eu estou a escolher uma peça destas porquê? Porque isto vai ficar pesado. Uhum. E se colocares a mão a fazer força no cabo, não é? Sim. Vais-te magoar. E então, podendo utilizar estas peças, estás a ver? Vamos fazer assim, vamos fazer só aqui um nó muito simples. Sim. Ele vai cair aqui naturalmente de um lado ao outro. Vou fazer só aqui um nó super simples. Sim. E pronto, agora imagina um carrinho de rolamentos destes, com rodinhas, super espetacular. Pronto, temos aqui o puxador. Nuno, para que nada te falte, arranjei-te um chisato. Mas eu trouxe só que ficou ali na outra caixa. Que é mesmo para acabarmos em beleza. Sim. Estás a ver? Sim. Não, mas pronto, olha. Mas ainda, sim, ótimo. Pronto, é uma excelente ideia, uma excelente opção. Porque a parte da bricolagem tem muito isto do desenrasca. Claro, porque sim. Nós, quando vimos às compras à loja, normalmente trazemos uma lista com tudo. Mas há sempre uma coisa que falta. É o normal. E então, este processo, nós tínhamos cá as ferramentas, era só uma questão de utilizá-las. Pronto, está aqui um exemplo do puxador. Claro que sim. E pronto, temos a floreira, ela não fica 100% completa, só por falta de tempo, mas mas dá para perceber o design, o layout, é este todo que está aqui. A ideia. Nuno, sim. Obrigada. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado, foi um prazer. Foi um trabalho fantástico, tenho a certeza que quem está a assistir partilha da mesma opinião. Foi super dinâmico, foi uma super floreira mesmo. Que vai servir para o workshop das 9 horas, portanto não percam, fiquem desse lado, acompanhem também a nossa agenda, temos montes de coisas, montes de ações a decorrer, portanto podem voltar a rever este vídeo no canal do YouTube, no Facebook e pronto, e fiquem a acompanhar os dias de jardim da Leroy Merlin. Obrigada a todos e obrigada, Nuno. Muito obrigado.